Nossa senhora, ganhamos. Boa. Boa, boa, galera. Chibata neles. Ué, ninguém na entrada, filho. Esse cara tá deixando um passo demais. Torre inimiga, avistada. Putz, porra, eliminei um cara, não sei como. Tá, valeu. Pare com isso. Vou pegar o pó. Me derrube e eu levanto de novo. Tem dois metranquinha lá, filho. Ataque em um objetivo. Dá a cara não. Torre detectada. Se der a cara vai tomar. Toma, falei, dá a cara vai tomar. Torre detectada. Passei aqui na calada. Meu Deus, tomando pelas costas. Fica aqui na calada. Toma. Torre adiante. Estou avançando para o... Desgraçado! Me derruba e eu estou levanto de novo. Que agora o pau vai quebrar. Estou cercando o objetivo. Você está na minha mira. Estou tomando o objetivo. Estou em uma missão. Todos na minha Fiquem posição. Fora do meu caminho. Estou pegando o objetivo. Pronto, filho. O bagulho aqui tá louco. Isso vai nos proteger. Cheguei no objetivo. Vamos coordenar nossas forças. Curinha aí pra galera. Curinha pra galera. Comece a atacar objetivo B. Boa, time. Muito boa. Pulei não, pulei não. O cara ficou solto. Calma, pera. Não tive muitas assim boas experiências é com aquele pulo. Torre inimiga ali na frente. Alguém precisa de cura? Ninguém se esconderá. Passei aqui. Torre adiante, prossigam com cuidado. Muito por baixo, de boa, assim. Na calada. Sai. Mandar aquela curinha. Isso vai dar merda. Sai da minha frente ou passo por cima! Estou pegando o objetivo. Venham aqui! Estou avançando para o objetivo. Venham até aqui! Nossa senhora, ganhamos! Boa! Boa, boa, galera! Chibata neles! Jogada da partida. Que tosca do caralho. Abates pro torre, cê é louco, filho. Épico! É isso aí! Tomar no cu.